Ah, então, vamos lá. É, a ideia é falar hoje sobre do, o uso de Docker e, e Kubernetes na, na nuvem. Né? Então, para começar, eu vou me apresentar rapidamente. É, eu sou Renato Goff, sou MVP Microsoft, trabalho com desenvolvimento desde 2001. Sou também autor técnico e palestrante. E além disso eu organizo aí eventos, eu sou um dos organizadores do canal .NET, do .NET EC e do Azure Talks. Uh, aqui os meus contatos, Facebook, LinkedIn, Twitter, GitHub, uh, coloquei aqui também o canal .NET, meu blog, então fiquem aí à vontade para me adicionar. E para começar... Uh, eu vou estar tá falando um pouco aí sobre Docker e depois cobrindo o suporte a, a Docker no, no Azure, né? Incluindo aí o, o uso de, de Kubernetes e mostrando aí como é simples a gente trabalhar com essas tecnologias na, na nuvem. Então, para começar, falar aí um pouco sobre Docker, né? Como eu havia comentado. Uh, a gente tem aí alguns conceitos fundamentais quando utiliza containers. Um deles é o de imagens, né? Então, uh, a gente vai, vai ter uma imagem com uma receita para criação de, de containers. A gente gera uma imagem a partir de um arquivo chamado Dockerfile. E uh, o que, que vai conter nessa imagem para que a gente consiga rodar uma aplicação? A partir de um container. Uh, tudo que é necessário para que essa aplicação execute. Então, uh, se for uma aplicação Java ou .NET, você vai ter aí os binários da aplicação, você vai ter aí pacotes que são dependências de terceiros. Se for um site web, você pode ter HTML, CSS, JavaScript, uh, além disso. Para rodar uma aplicação, você precisa de um framework. Então, vai estar lá o, o, o .NET Framework, o Java, o, o runtime do Node. Uh, Para rodar uma aplicação, você precisa também de um sistema operacional. E no caso do uh, sistema operacional, a gente tem aí a possibilidade de criar uma imagem baseada em alguma distribuição Linux ou uma imagem baseada em Windows. Uh, no caso de, de distribuições Linux, é, a gente vê aí imagens geradas com base em Ubuntu, uh, Debian e assim por diante. Uh, o container a gente gera a partir de uma imagem, geralmente é, vai ser indicada uma porta para a execução desse, desse container, né? E, a partir disso, o uh, que, que acontece? A gente consegue executar aí um serviço, um site ou uma API REST. Uh, dando andamento aqui, aonde uh, que a gente consegue? A Store gente... e a Docker Hub. Docker Store, como o nome sugere, muitas vezes você vai encontrar imagens sendo uh, comercializadas e Docker Hub. Uh, você pode ter tanto imagens públicas quanto, quanto privadas. Então, o nome Hub uh, já lembra GitHub e o funcionamento é bem similar. A gente consegue subir imagens públicas gratuitamente e imagens privadas. O que, que vai estar tá acontecendo? Uh, a gente vai precisar, nesses casos. É, pagar um plano aí para estar tá hospedando as nossas imagens. Então, se vocês vão hospedar as imagens é, no Docker Hub, é, sendo uma aplicação corporativa lá do seu trabalho, você não vai expor isso para todo mundo. Então, você vai ter que é, pagar para hospedar essa imagem de maneira privada. E aqui são as motivações que a gente tem para uso do, do Docker. Uh, Michel, tá tranquilo até agora? Tranquilo, tá dando para acompanhar. É, eu, vou, eu vou mudar aqui para a internet. internet voltou, estava usando o celular. É, é, eu, eu acho que vai cair, mas daí é, eu conecto de novo e você me disse se deu certo. Beleza. Conseguiu? Sim, tá aparecendo na tela. Tá, tô tranquilo. Beleza. E quais que são as motivações que levam o pessoal a utilizar Docker com aplicações? É, a principal delas seria isolamento. Então, o que que acontece? É, muitas vezes a gente faz deploy de aplicações e de repente você tem uma dependência que é comum entre essas aplicações. Você está atualizando aquela aplicação que você está é, trabalhando, só que você é, não se recorda, até mesmo não sabe que outra aplicação tem uma dependência comum. Você tem uma versão mais recente dessa dependência e acaba quebrando a aplicação que já estava funcionando lá anteriormente. Que super nenhuma atualização. Então, isso é um cenário bastante comum. Muita gente aí já deve ter quebrado a cara e perdido a paciência em situações desse tipo. E com o Docker a gente consegue justamente isso, isolar as nossas aplicações. E por que as nossas aplicações vão estar isoladas? É eu lá da parte de, de imagens e, e containers, o é, que, que acontece? Você sobe. Dentro de, de um container, uh, tudo que precisa para rodar a aplicação. E basicamente o que, que vai acabar acontecendo? Uh, você vai estar tá isolando esses componentes, então, se de repente você tem uh, uma outra aplicação que usa uma versão mais antiga de uma biblioteca X, essa aplicação está rodando um container, em tese ela não vai ser afetada pela atualização no projeto em que você está trabalhando naquele momento ou mesmo na implantação inicial disso. Uh, utilização mais nacional de recursos. Muitas vezes o pessoal, para conseguir isolamento, uh, criava máquinas virtuais, inclusive máqu VMs na nuvem, né? e isso tem um custo de, de gerenciamento, de hospedagem, e o que, que acaba acontecendo? É... Muitas vezes você vai estar subutilizando os recursos, né? Cria uma imagem e aquilo lá uh, não é não é utilizar todo o seu potencial computacional. Você está pagando um valor alto para manter aquilo sem uh, se beneficiar de tudo que seria possível. Com o Docker, a gente consegue utilizar a máquina como host, isolar aplicações e ter vários containers e aplicações diferentes rodando. É, rapidez no deploy: o que, que acontece? A gente consegue, com o Docker, uh, rapidamente uh, subir uma instância de uma aplicação web. Então uh, você já está com a imagem pronta em questão de milésimos de segundos, você já vai ter a sua aplicação web no ar executando, recebendo requisições. Uh, menor dependência do ambiente, todo mundo já deve ter feito testes desenvolvendo alguma coisa, foi função, mesmo homologação, teve problemas aí. Uh, de repente não está devidamente atualizado, ou tem algumas diferenças aí de configuração que acabam impedindo que a aplicação funcione corretamente. E microserviços ganhando força. A gente vê aí projetos grandes baseados na ideia de microserviço e todas essas vantagens, essas motivações que o Docker uh, leva para. Acabam sendo pontos bastante interessantes de serem adotados no projeto que, que faz uso de, de microserviços. Uh, então, a ideia com Docker é justamente parar aí com essa velha desculpa, né? Poxa, na minha máquina funcionou e quando foi lá para o ambiente de produção não deu certo. Uh, se rodou num container na sua máquina, a ideia é que quando passe para um ambiente de produção, isso funcione normalmente. Uh, o que, que a gente pode instalar aqui com Docker? Servidores e bancos de dados. Então, uh, uma vez que você baixa a imagem, seja do Oracle, do SQL Server, do Postgre, você consegue, em 10 segundos, subir uma instância de, de banco de dados. Então, é um processo extremamente rápido e que acaba aí economizando horas nossas, né? montando inclusive um ambiente de teste. Aplicações web, que eu já falei, e serviços em geral. Então, você. Tem aí é, brokers e mensaria como o RabbitMQ, você consegue subir isso para um container. Uh, você tem aí o, o Jenkins, que é utilizado para integração contínua, você segue isso todo o ambiente dele via Docker também. Então, tem aí N possibilidades de, de uso. A gente não consegue, por exemplo, rolar um app de um celular via Docker, né, que é uma... Aplicação visual, né? ou de repente um, um, um aplicativo Windows, né? algo que a gente faz desktop como um programa de, de frente de caixa. É, aplicações gráficas a, ainda não existe esse tipo de suporte. Já foi feita alguma experimental, mas está engatinhando ainda. Mas para tudo que envolve serviço, seja web, seja banco de dados ou algum outro. De, de serviço que tem comunicação, a gente consegue estar tá fazendo esse trabalho aí, implantando o uso de, de Docker. Beleza? Aqui são algumas tecnologias que têm suporte a Docker. Então tem um pouco de tudo aqui. Tem uh, plataformas de desenvolvimento, .NET Cortava, Ruby, Node, PHP, o Jenkins. Redis, que é banco de dados, MongoDB, Python, que é para desenvolvimento, e assim por diante. Uh, e quanto ao suporte a Docker no, no Azure? A gente tem aí uh, várias, várias opções. Então, tem o Azure Container Instance, para rodar aí um único container Docker. A gente tem aí o Azure Container Registry. Para hospedar imagens, então lembra que eu falei de precisar pagar de repente o Docker Hub para hospedar uma imagem privada? Se a gente está utilizando o Azure, a gente não precisa fazer isso. O Azure Container Registry substitui o Docker Hub nessa questão de, de imagens privadas. A gente tem aí o Azure Web App for Containers, a gente tem aí o Azure Container Service. E o, o AKS, o Azure Kubernetes Service, que é um serviço gerenciado de, de Kubernetes. Uh, então, para começar, o Azure Container Instances. A gente consegue aí, criar containers na nuvem de forma descomplicada. Eu vou fazer uma demo aqui. Deixa eu abrir o portal do Azure. Uh... Ok, aqui no Docker Hub eu tenho algumas imagens. Eu vou usar essa API contagem aqui para fazer alguns testes. Uh, essa API contagem é uma API REST que eu criei em Asp.NET Core. E o que, que acontece? A gente consegue subir isso e fazer testes. Essa API aí tem um contador, né? Então eu vou passando aí para vocês acessarem. Cada acesso ele vai Incrementando. Ele vai retornar aí também para a gente, uh, qual que é o kernel que está rodando em cima a aplicação? Lembra que eu falei que no container, em uma imagem de um, de um sistema operacional, vai estar ali no e o kernel ele vai retornar como nome para a gente Unix. Uh, então uh, deixa eu criar aqui ó, aqui no Azure, deixa eu até chamar aqui a ferramenta de Zoom. A gente vai ter aqui containers, né? E os diversos serviços que a gente vai estar tá utilizando aqui na, na apresentação vão estar disponíveis aqui. Então, deixa eu selecionar aqui containers, vai ter aqui Container Instances, vou pedir para criar aqui um recurso desse tipo. Uh, deixa eu chamar isso de ACI Graph Contagem. Pode ser qualquer nome aqui que faça sentido. Uh, vou passar aqui qualquer é imagem. Né? Então, uma imagem pública. Vou passar aqui natugraph barra api contagem. Uh, grupo de recursos. Vou pedir para criar um novo. chamar aqui de... NTI, nome do Meetup, beleza, e vamos selecionar aqui uma região que que suporte, eu coloquei East US. Então, basicamente, tá aqui as configurações do meu container, o nome da imagem, que é o principal, né? Vou dar OK. Ele vai dar a opção aqui pra gente de configurar se é um container Linux ou um Windows é um container Linux, né? Uh, número de cores aqui, eu vou deixar um mesmo, quanto vai ser alocado de memória para o container, dá para configurar aqui uh, acesso protegido, vou deixar com porta 80 mesmo, vou dar ok, vai aparecer um sumário aqui para gente e ele está validando, deixa eu dar ok aqui vai partir aqui para para criação beleza tá fazendo deploy aqui para gente Só tá processando tá aqui vamos aguardar o celular está indo mais rápido mesmo sim então, só a sua voz está cortando menos aliás não está cortando é, internet às vezes é complicado. Mas tá tá indo agora, hein? menos mal. Vai tá legal. Acho que já criou aqui o recurso. Pessoal, vou aqui nele. Vai estar aqui o container instance, você sai ele também. Deixa eu pegar esse IP aqui que foi gerado, que vai ser o nosso IP para acesso. Eu vou jogar aqui no bloco http barra api barra contador. Deixa eu testar aqui, vamos ver se traz aqui um resultado. Trouxe aqui um resultado. Então, aqui deixa eu formatar é o JSON que ele retorna. Uh, deixa eu colocar naquela visão que estava, que fica melhor. O valor atual 1, se eu der um F5, 2, 3. O machine name é o nome que ele criou do container. Esse CAS aqui seria a sigla de Container as a Service. Então é um serviço de container aí oferecido na nuvem. Como eu falei, o kernel aqui, como é uma distribuição Linux, vai retornar aqui Unix e a versão aqui de, de kernel utilizada. Uh, vou passar é, isso daqui para o Michel, se puder jogar lá no chat, Michel, para o pessoal testar. Beleza. Uh, respondo aí no chat, pessoal, se, se deu certo aí. se... A Wesley já comentou que está funcionando. Deixa eu dar um F5 aqui. O pessoal está empolgado aí testando. Então, o uh, que, que aconteceu aqui? Uh, esse exemplo aqui mostrou que a gente consegue subir aqui uma instância, né, um container. Uh, ele vai atribuir um endereço de IP e isso de uma maneira bem, bem rápida. Então, se você só precisa de de um container para rodar alguma coisa, esse serviço atende muito bem, é um serviço barato, e você vai ter lá a sua aplicação publicada na nuvem. Mas muitas vezes você vai precisar escalar a sua aplicação, então você, se você sair criando várias instâncias da sua aplicação, cada uma vai estar tá com IP, e isso não vai ficar muito legal aí em termos de gerenciamento. Uh, o próximo serviço que eu vou estar tá mostrando para vocês é o Azure Container Registry. Então, como eu já havia comentado, uh, a gente armazena imagens privadas nele e seria uma alternativa aí ao Docker Hub e Docker Store. Para a gente subir uma imagem no Azure Container Registry, a gente cria uma tag aqui, aponta daí para o repositório, que é esse DOF, CR, Azure CRIO no meu caso a gente loga aqui via docker nesse repositório e faz o push da, da imagem. É, Para não perder muito tempo, eu já deixei pronto aqui, eu tenho um exemplo aqui de, de container registry. Então, deixa eu acessar aqui. Eu tenho aqui esse do CR. E se a gente olhar aqui ó, tem detalhes aqui de utilização do, do serviço, se eu vier aqui em repositório que ele vai ter aqui, tem aqui ó, API contagem e api produtos. São dois exemplos aqui, a gente consegue é, consumir isso em outro serviço do Azure. Eu até vou mostrar isso para vocês aí adiante. Uh, próximo serviço: Azure Web App for Containers. Uh, para quem já fez alguma coisa com Azure, a gente tem o Azure App Service, que já é um serviço que tem aí um bom tempo. Prospedagem de aplicações, então dá para hospedar aplicações em .NET, Java, Node, PHP e assim por diante. Uh, seria o equivalente do Azure App Service, só que trabalhando com uh, containers Docker. E como que isso funciona? Uh, anteriormente, esse serviço era conhecido como Azure Web App on Linux, porque tinha suporte só a containers linux né mais recentemente foi adicionado também o suporte a containers windows uh, tem suporte integração contínua então dá para trabalhar aí com uh, Jenkins Azure DevOps que é anteriormente conhecido como é, Azure uh, uh, desculpe VSTS né? o antigo Visual Studio Team Service é escalável tanto de maneira vertical quanto horizontal, tem suporte HTTPS e a gente consegue estar tá criando recursos a partir de imagens, arquivos do Docker Compose ou pods do, do Kubernetes. Uh, vou fazer uma demo aqui, criando aqui um novo recurso, eu venho aqui novamente em containers. Uma da a penúltima opção aqui, ó, Web App for Containers. Uh, deixa eu chamar isso de Graph Contador. Nosso site vai ficar com esse nome. Uh, vou usar aqui um grupo de recursos existente, NTI. Aqui dá para definir se vai ser Windows ou Linux, vou trabalhar com Linux. Vou sele... Aqui eu posso definir a memória, número de cores aqui no... no Service Plan, vou deixar aqui o default mesmo, e vou selecionar aqui uma imagem. Então, notem aqui, ó. a gente tem como opções... O Azure Container Registry, o Docker Hub ou um outro registro privado. De repente você cria um registro na, na Amazon, por exemplo, dá para você consumir a imagem de lá. Uh, se eu for no Azure Container Registry, notem o seguinte: ó, aqui em Registry vai aparecer os recursos que eu tenho, o GraphCR. Aqui vão aparecer as imagens existentes. Nesse é, container registry, tem aqui o API contagem, API produtos alpine, e dá para definir aqui configurações adicionais. Eu posso fazer isso pelo Docker Hub, com aquela imagem que eu, que eu já utilizei, pública ou privada, notem que privado vai pedir login e password, público é só informar o nome da imagem, e a gente consegue sair já criando aqui a nossa instância da, da aplicação. Então, vou dar um apply aqui, beleza? Vou dar um create e vai começar a criar o recurso aqui para a gente. Beleza? Tá subindo aqui. Enquanto tiver alguma dúvida aí, pessoal, deixa eu até escrever aqui no chat. É, uma lá em cima, mas não sei se você Deixa eu ver aqui o tempo respondeu. Também... Ah, tá. O William Robson pediu se eu tenho Docker na minha máquina e se eu vou colocar agora no Azure. É. Eu, para não correr risco, eu já deixei tudo publicado na Zoom. Mas é, o que eu fiz aqui ó, com o Container Registry, eu poderia ter subido uma imagem que eu criei aqui na minha máquina e publicar isso no Container Registry usando aqui essa sequência de, de comandos. Beleza? Deixa eu só. William. Vamos ver aí se mais alguém se manifesta. Subiu aqui a nossa aplicação, beleza? Deixa eu acessar aqui o recurso. Então tá aqui ó, publicado nesse endereço. Deixa eu fazer o seguinte aqui: vou copiar esse endereço aqui. Deixa eu substituir aqui. Vamos testar essa outra aplicação. Ah, o que, que é legal também do, do Azure Web App for Containers? Eu acabei não comentando aí na pressa, mas ele tem suporte aí a HTTPS. Então a gente sobe a aplicação, ele já vem aí, já atribui isso um certificado digital. A gente nem precisa ficar se preocupando com essa parte de, de segurança. Ah, deixa eu acessar aqui para a gente ver se vai dar certo. Só um minuto. Então tá aqui a nossa aplicação, vou pedir novamente para o Michel jogar lá o endereço para o pessoal testar, uh, porque eu vou pedir para fazer isso. Agora você é... consegue, Grove, coloquei você lá para moderar. Ah tá, tá. Você eu pode... já joga. beleza. É, por que, que eu vou pedir para vocês fazerem isso? Porque nesse momento, o uh, que, que acontece? Uh, ele vai estar... Tá, eu acho que já teve gente que testou aí e tal. Ele vai estar tá trazendo para a gente... Esse machine name aqui que corresponde ao nome do container. A E73 alguma coisa. A gente só tem uma instância do container rodando. Uh, lembra que eu comentei com vocês... Que a gente consegue escalar nesse serviço... Uh, tanto... Uh, Verticalmente, ou seja, ampliar aí o hardware, aí, quanto de memória, quanto de cores, ou horizontalmente. O scale up seria vertical, up subindo, então seja, já faz associação com vertical. Scale out seria horizontal. Horizontal, o que seria? Seria a gente aumentar ou diminuir o número de, de instâncias da nossa aplicação uh, nesse caso uh, eu vou eu tenho uma instância eu vou configurar aí para ter duas instâncias rodando então deixa eu clicar aqui uh, eu tenho aqui uma instância rodando uh, eu posso habilitar aqui auto scale, como que seria o auto scale? Você vai pegar uma métrica, por exemplo, consumo de CPU, quando atingir um certo nível você pode escalar para cima ou para baixo aí a sua aplicação. Eu vou pegar aqui vou colocar duas instâncias da minha aplicação, ó. ele aparece dois aqui, vou salvar isso. Eu peço que enquanto tá escalando a aplicação, vocês façam testes de acesso para vocês verem que a aplicação não vai sair do ar, ela fica rodando com aquela instância já. Então, se eu der um F5 aqui, está rodando. Tem gente aí testando. Beleza? E está atualizando aqui, já subindo um novo container para a minha aplicação. Então, vamos esperar aqui uns, uns segundos. Né? Beleza, uh, vamos fazer o seguinte então. Eu tô aqui, ó. Vou rodar, ele vai trazer aqui o Ae, que é o valor que já estava aqui. Eu vou fazer o seguinte: para tentar forçar aqui uh, o direcionamento para outra instância, eu vou abrir uma janela anônima e ele trouxe aqui ó. Acho que alguém já estava testando aí, ó, já trouxe outro machine name que corresponde a outro container, o 910. Então, o que, que eu, eu quis mostrar para vocês com isso? Lembra que eu falei do Azure Container Instance? Cada container vai ter o seu IP. Isso. Quando você tem um cenário de múltiplas instâncias, muito provavelmente não vai ser interessante, porque você quer alguma inteligência distribuindo esse processamento entre as suas instâncias. Então, esse serviço aqui, o, o Azure Web Apps for Containers, ele é escalável e ele consegue estar tá distribuindo entre os containers, que na prática são instâncias da nossa aplicação executando. Então, é, me digam aí quem quem fez conseguiu ver que direcionou para a segunda instância. Bem, acho que deve estar tá tranquilo, beleza? Então vamos aí para a última parte. Ah... Aqui são algumas tecnologias. Né? Na prática, o que roda com Docker, você consegue, e se, sendo uma aplicação web, uma API on-site, você consegue estar tá subindo isso para o Azure Web App for Containers. Uh, aqui são algumas dificuldades que a gente tem na adoção de containers. Eu, eu já falei aí de escalabilidade nesse último serviço, mas comentei, frisei, né? Que com Azure Container Instance seria difícil a gente estar tá escalando a nossa aplicação. Tem outros pontos aí: como que a gente consegue coordenar o trabalho entre os diferentes containers, distribuir o processamento? Uh, se de repente um container apresentar falhas, como que a gente conseguiria Corrigir isso automaticamente. É aí que entram os orquestradores. A gente tem aí três principais aí no mercado: que é o Kubernetes, o Docker Swarm e o DCOS. É, hoje, praticamente quase todo projeto novo que vai fazer uso de orquestradores é baseado em Kubernetes. O Docker Swarm é da própria Docker, mas assim, o Kubernetes, por conta de toda a evolução que ele vem tendo, de todo um trabalho aí de, de comunidade, ele é uma solução open source, uh, ele uh, virou padrão de mercado, então... Uh, não estranhe, né? Começou com a Google Kubernetes, mas hoje é um projeto que tem uma fundação, a, a Open Native Cloud Foundation, né? Que cuida do projeto, então não é um projeto exclusivo da Google. Uh, você vê a comunidade, a Microsoft, a Amazon, todo mundo, a Red Hat também que uh, tem o OpenShift que foi construído em cima do Kubernetes. Você vê todos esses grandes players aí. Uh, além da própria comunidade técnica contribuindo aí para a evolução do, do projeto. Uh, no caso do Azure, a gente tem o Azure Container Service que uh, suporta essas três opções e mais recentemente a gente teve aí uh, lançado né, o Azure Kubernetes Service que uh, é um serviço gerenciado de Kubernetes. Uh, qual que é a vantagem do também conhecido como AKS. Qual que é a vantagem? Uh, por ser gerenciado, você tem menos trabalho aí com, com a parte de, de infra, né? O serviço já cuida de, de bastante coisa para a gente. Uh, eu vou fazer o seguinte aqui: eu já deixei uh, o, o Kubernetes ele trabalha com cluster, né? Com, com nós uh, que, que a gente distribui aí os objetos, né? Uh, eu já deixei tudo, tudo meio pronto, né? Então deixa eu pegar aqui uma colinha aqui que. O exemplo vai ser com essa API de, de contagem. Uh, esse material todo que eu vou mostrar de Kubernetes está aqui nesse link. Uh, deixa eu pegar então a minha cola já, já pronta, para não perder muito tempo. Eu deixei boa parte do, do ambiente pronta. Caramba, deixa eu achar aqui. Deixa eu já sei onde tá. Peraí. Aqui ó, a primeira coisa, eu criei um cluster do, do Kubernetes usando a KS. Então deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa mais fácil eu vir aqui no, no grupo de, de recursos. peraí. aí. Está nesse grupo de recursos, Teste Kubernetes. Então vou clicar aqui nele. vai estar tá aqui o, o o AKS, o recurso, né? eu chamei de contagem service se a gente observar aqui vai ter informações gerais então está aqui, ó total de cores número de memória, aqui em properties ele vai mostrar mais algumas coisas para a gente, uma delas é o número de o node count, né? o número de nós, a gente tem dois nós aí duas máquinas para distribuir os nossos containers, uh, beleza? Uh, daí, pessoal que utiliza o Azure, né, tá acostumado a fazer muita coisa pelo portal. Uh, só que o Kubernetes, boa parte do trabalho com ele é via linha de comando. E se a gente olhar aqui, ó, tem esse View Kubernetes Dashboard. O próprio cluster tem um dashboard que é montado pelo Kubernetes, é um portal que dá para a gente gerenciar os recursos. Se eu clicar aqui, o que o Azure vai fazer para a gente? Vai falar: instale o Azure CLI, né, CLI e roda esses comandos para entrar no dashboard de gerenciar o cluster. Então, o próprio Azure não incorporou essas funções de, de gerenciamento, Tá tudo dentro do próprio Kubernetes, já é default do Kubernetes. Então, se você precisar fazer alguma coisa, você vai ter que configurar o que está aqui. Uh, eu já criei o meu cluster. Uh, outra coisa que, que eu estava me esquecendo de mostrar foi o seguinte: além desse grupo de recursos que está o meu AKS, ele criou aqui um segundo grupo de recursos que. É a concatenação do grupo de recursos que está o AKS e o nome do recurso do AKS, Contagem Service. Se a gente clicar aqui, a gente vai ver um monte de, de recursos de infra que foram gerados. Então, o que, que são esses recursos? Esses recursos, na, na prática. É, são toda a infraestrutura para rodar o cluster do Kubernetes. Então, vejam que tem a uh, parte de segurança, tem discos, máquinas virtuais que, que foram criadas e assim por diante. Beleza? Então, vou pegar aqui essa sequência de, de comandos, né? Eu já rodei aqui esse registrando provider para rodar o, o AKS via linha de comando. Já criei. Tenho que dar aqui as credenciais, então deixa eu rodar isso para dar permissão aqui para fazer isso via, via PowerShell. Né? Então vamos ver se Vou abrir aqui o Visual Studio Code. É, tem dois, três tipos de objetos que a gente tem no Kubernetes. Pode, pode é onde vai ficar o nosso container. Deployment. Deployment é um objeto acima de, de pods que a gente controla quantas cópias vão existir dos pods, então se de repente um pod apresentar problemas, o objeto de, de deployment vai determinar vai, vai servir de base para esse monitoramento e o próprio Kubernetes vai automaticamente criar um outro pod para a gente, então tá aqui ó. Uh, kind deployment, aqui embaixo eu coloquei qual que é a imagem vou aumentar aqui um pouco a fonte uh, Número de pods que vão ser criados, 5 Então esse arquivo está num formato chamado YAML né? Então está aqui uh, a as configurações aqui que o Kubernetes consegue entender Eu vou chamar esse utilitário kubectl, que é do próprio Kubernetes para criar esse, esse objeto para a gente. Então, já vai criar aqui os pods, né? E o objeto deployment. Vamos aguardar aqui, já, já deve estar tá fazendo logo, beleza? Deixa eu dar um clear aqui, ó. se eu der um kubectl get pods... Ó, tá criando aqui os containers. Deixa eu dar outro get pods. Criando. Se eu der um kubectl get deployment. Então está aqui. ó Desired 5, available 5. Vamos ver aqui se já está disponível. Ó, já está tudo disponível. Se eu der um kubectl get pods. Aqui tudo rodando. Só que assim... Como que eu vou conseguir acessar cada um desses pods? A ideia é que a gente. É, esses pods, na verdade, vai ter instâncias da minha aplicação rodando, e eu preciso que, que tudo isso aí. É, suba, né? É, e tem um endereço único de acesso. não quero acessar um pod individualmente. Se pode, pode, é, pode vir a ser matado porque teve problemas ou, ou porque você diminuiu o número de instâncias. A gente precisa de um endereço para isso. É, aí que entra outro tipo de objeto do do Kubernetes, que é o service, né? Então está aqui o Kind Service. E ele funciona como um load balancer. Aqui está a porta que vai rodar, 80, o type load balancer. Então, deixa eu criar aqui esse objeto de serviço. Aqui, ó. deixa eu dar um clear aqui, kubectl get services. O que, que vai acontecer? O próprio cluster do Kubernetes é um serviço. E a gente vai ter aqui o Contagem Service e aqui ó, External IP Pending. Ele está gerando aí um IP de, de acesso, vai levar aí alguns segundos. Quando estiver disponibilizado, eu já coloco isso aí para vocês fazerem testes. Parece que tem alguma dúvida aqui da, da Rafaela Azevedo. Olha, Rafaela, nunca cheguei a, a montar coisas com testes automatizados no, no Kubernetes. Eu sei que dá para rodar algumas coisas utilizando o Selenium, mas. É, eu não saberia te, te responder a esse problema que, que você teve, que, que acho que depois não ficou acessível para você extrair as informações. Então, eu, eu, eu não saberia te, te responder dessa vez, viu? Como eu não, não cheguei a, a testar isso, não, não saberia te informar melhor a respeito. Peço até desculpas. Vamos ver se gerou aqui o IP externo. Opa, gerou aqui o IP para gente. Tá aqui ó, 40, 117, papapá. Vamos pegar aqui esse endereço. Eu deixei como HTTP mesmo. É a mesma API, né? O que, que eu vou pedir para vocês fazerem? Testar esse endereço, fazer múltiplos acessos aí e ver se vai mudando, né? Cada vez aí, pode ser que repita, pode ser que, que não. Então tá aqui. ó. Ele trouxe aqui, ó, o final VDNBS deixa eu dar um clear aqui, cube CTL, get pods aqui, ó, VD NBS beleza, então deixa eu dar um F5 aqui, ó vd nbs vamos dar uns F5 aqui, ó, já trouxe outra aqui, ó, o FJ que é esse quarto aqui. Então, qual que é a ideia? Eu vou jogar esse endereço para vocês. Vocês vão testando aí. E a ideia é que apareça para vocês aí diferentes instâncias. Se vocês puderem falar aí quais que são os cinco últimos que apareceram de de cada instância os cinco últimos caracteres porque aqui na verdade o machine name ele está trazendo para a gente o nome do, do nosso pod que foi gerado lá no, no cluster vamos ver se vai agora Vou usar os dedos aí oh, putz. tá com algum problema aí de, de permissão que eu não estou entendendo aí qual que é não sei se é algum erro do, do próprio Azure, às vezes pode ser. Bem, eu não vou conseguir mostrar para vocês aqui, né? Mas vamos ver, é, tá dando erro. Vou fazer o seguinte, via linha de comando, eu estou conseguindo. Eu vou rodar um comando aqui, então, para fazer o seguinte, para escalar de 5 para 50 instâncias. Então, ó, esse scale aqui, deixa eu dar aqui. Ele vai alterar nosso objeto de deployment colocando aqui 50 réplicas. Então vamos ver esse processo aqui. Deixa eu dar aqui um kubectl get deployment. Continuem aí fazendo testes, né? Então tá aqui, ó. Disponível 5. Vamos ver de novo aqui, ó. Disponível 5. Caramba! Vamos ver se. Deixa eu dar aqui um kubectl get pods, para a gente ver o que, que vai trazer. Ele já vai trazer 50 pods, ele está criando isso daí para a gente. Beleza, pessoal? Deixa eu dar um clear aqui: kubectl get deployment. Vamos ver o que, que ele vai trazer. Tá aqui ó, disponíveis 50. Caramba, quando foi também foi tudo numa tacada só. Get pods aqui ó, a gente já tem ó, em poucos segundos já subiu 50 instâncias aí da, da nossa aplicação. Então, isso é uma das grandes vantagens que o, que o Kubernetes oferece para a gente. Se vocês testarem aí, tá tudo ativo. Então tá. Enquanto estava escalando, vocês conseguiam usar a aplicação. Uh, ele consegue escalar muito rapidamente, assim, dezenas, centenas e até milhares de, de instâncias para a gente, né? E a partir disso a gente consegue. Uh, por exemplo, você tem um e-commerce grande durante a Black Friday, quando atingir um certo nível de atualização, escalar para com, com centenas ou até milhares de instâncias, para dar conta aí de todo o processamento, que é bem maior em certas épocas do, do ano. Então, a ideia foi mostrar também essa parte de escalar serviços. Infelizmente, eu não estou conseguindo uh, me conectar aí. No dashboard, né, deve estar com algum problema aí no, no Azure, provável que seja isso. Mas espero aí que, que vocês tenham curtido. Aqui eu deixei esses dois links, né, de, de, de materiais de Docker, e Kubernetes que eu elaborei. Está focado em .NET, mas muita coisa aí se aplica a qualquer plataforma. É, ficou mais alguma dúvida, pessoal? então agradecer aí a todos que, que acompanharam né valeu mesmo pessoal espero que, que vocês tenham gostado eu peço desculpas aí pelo, pelo pequeno atraso eu acabei fazendo a demo pela, pela internet mas acho que pela pelo pela internet do celular, né? Pela internet é meio meio óbvio que foi, né? É. Mas é, espero que, que vocês tenham curtido, que tenha ajudado a ter uma visão geral aí de, de Docker, Kubernetes e como que é fácil utilizar isso na nuvem, no, no caso, no, no Azure, que é a plataforma da, da Microsoft.